Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Como vocês estão, minha gente? Bom dia! Como vocês puderam ver pelo título do vídeo, minha pequenininha Maria Clara já nasceu, né? O parto de Crow estava previsto para ser em Caruaru, porém aconteceu alguns imprevistos, né? E ela teve que ser transferida para Vitória de Santo Antão, que é uma cidade vizinha daqui de Recife, tá? Daqui de onde eu moro. E daí, porque ela teve que ser transferida, aconteceu algumas coisas, tá, gente? Inclusive, muita gente sempre comentava: ai, sua irmã ainda não teve o bebê, o que tá acontecendo? Demorou tanto. Gente, a gestação de Clau não foi uma gestação fácil, tá? Passou de 40 semanas, foi uma gestação de risco, por isso que ela teve que ser transferida às pressas, né, esses dias, para ter o bebê em Vitória de Santo Antão. Infelizmente, não conseguiu ter o bebezinho em Caruaru, porque era um parto de emergência, então eles resolveram transferir ela para uma cidade melhor, né? Para uma cidade que tem um hospital próprio para isso. Então ela foi transferida para Vitória de Santo Antão, né? Graças a Deus já está bem, já recebeu alta, já está em casa. Porém, ela passou muitos aperreios, sabe? Aperreios que eu digo, gente, coisas que não foram fáceis. Essa gravidez para ela, na hora de ter o bebezinho, não foi fácil, sabe? Não foi igual a minha gravidez, que foi tranquila. Eu cheguei na maternidade e já tive. Não. Então não foi um parto fácil, sabe? Mas pense numa mulher guerreira. Eu não vou entrar em detalhes, gente, porque, né, é uma coisa que só diz respeito a ela, né? Eu não tenho que estar dando satisfação, explicar o que está acontecendo, né? Mas em respeito a vocês, como eu sei que vocês têm um carinho muito grande por mim e por minha família, né? Resolvi falar para vocês que sim, Cláudia já teve a menininha dela, já recebeu alta, já está em casa, está bem, tá? Porém, passou por alguns apertinhos, né? Teve que tomar sangue, eu acho que é transfusão de sangue que se chama, né? E durante o parto dela, ela sentiu a visão dela ficar embaçada, como se ela não estivesse enxergando direito. Inclusive, ela foi encaminhada para um oftalmo. Ela vai ter que fazer um acompanhamento com o oftalmo para saber o que foi que aconteceu. Mas, gente, que mulher guerreira, minha irmã, tá? Não tem aquele ditado, né? Cada parto é um parto. O meu foi tranquilo. Eu cheguei na maternidade e tive. No caso dela, não, tá? Ela já demorou um pouquinho para ter. Mas pense numa mulher guerreira. E, gente, minha menina, nossa pequena Maria Clara, é a coisa mais linda. É uma princesa mesmo, bem branquinha, os olhinhos bem clarinhos. Coisa mais linda, minha gente. É, já tô ansiosa para ver o rostinho dela. Claro que já vi, né, gente, pelas fotos. Mas não é a mesma coisa de você ver pessoalmente, você pegar, né, sentir o cheirinho dela. É outra coisa. Estou indo para Caruaru, para casa dela. Minha mãe foi quem foi com ela para a maternidade, tá, gente? Eu não fui. É, assim como mainha quis ir pro meu parto, né? Ela também quis ir pro parto de Clau. Até Clau disse: daí, se você quiser ir, quiser gravar, fique à vontade. Mas aí eu não quis tirar isso de mainha, sabe? Minha tava tão feliz, tão ansiosa, gente. Minha mãe tinha arrumado a mala dela, já fazia mais de um mês que tava com as roupinhas dela guardada. Então eu não ia tirar isso dela, sabe? Então quem foi com Clau pra maternidade foi mainha. E ela tá muito, muito feliz mesmo com a princesinha dela. E é isso. Estou indo agora, né, pra casa dela. Mãinha estava com ela esses dias todinho, tá, gente? Mas teve que ir pra casa pra cuidar da roça dela pra não perder o feijão, né? Até porque já tá em tempo de bater, então ela tem que botar o feijão no sol pra depois bater, né? Porque o feijão tem que estar sequinho pra poder bater. Então eu vou pra casa de Cravo, vou ficar uns 2 dias lá com ela, que é o tempo dela tá melhorzinha para depois ela ir pro interior. Ela vai ficar o resguardo dela lá na casa de manhã com manhã, né? Então é isso, gente. É, vou levar vocês conosco, tá? Comigo e com o meu pequeno, né? Porque mozão não vai. Mozão vai amanhã, tá? Eu vou pra rodoviária pegar a lotação e vou levar vocês conosco, tá bom? Gente, olha só. Cheguei aqui na rodoviária. Dessa vez trouxe mala porque eu acho melhor, né? Como eu tô com criança, e trouxe a bolsinha dele. E mozão, gente, tá ali, ó, passeando com o meu pequenininho. Tá vendo, ó? Tá ali passeando com ele. Mozão não vai comigo, só quem vai é eu e meu pequenininho mesmo. Aí depois ele vai lá pra Caruaru. Meu pequenininho tá todo felizinho, ó, andando. Só de boa. Vem-se embora, papai. O carro já tá completo. Tá. Mamãe e o pequenininho vai embora e papai fica, né, Andou que filho? sobe. Então, diga, eu tô feliz, O espaço não aberto. é? Diga, eu tô muito feliz. Vou conhecer minha priminha pela primeira vez, minha gente. Quer andar? Não é a felicidade. Papai depois vai, ele vai ficar com saudade do papai.
Olha só, gente, já chegamos aqui na casa de titia Clau, né, João? Né, meu amor? E olha só que menina mais linda! Olha que princesa linda no colo da mamãe! Que menina mais gata! E os olhinhos é verde! É um verde meio azulado! É bem branquinha, viu? Vai ser uma galega linda, de dar inveja a qualquer um. Né, princesa? Deixa eu Que ver aqui, ó. princesa linda! E aí, gente, parece com Clau ou com Yuri? Clau quer que pareça com ela. Com certeza. Os dois são branquinhos, né, Clau? Tanto Clau como o marido, minha gente. Porém, eu tô achando que tem traços de Clau e traços de Yuri também. Por quê? Clau disse que Yuri, quando nasceu, não tinha sobrancelha, não foi, Clau? Foi. Tinha bem pouquinhos pelos. E cílios também. E ela não tem quase nada de sobrancelha e cílios, tá vendo, ó? É muito bonita, parece uma boneca. Gente, ela é bem pequenininha, é bem fofinha, sabe? Eu estranhei quando eu vi ela aqui pessoalmente, porque João Miguel nasceu grande e criado. E ela é pequenininha, parece uma boneca mesmo, sabe? Ela é Não pequenininha. é que parece aquelas bonecas newborn, Silicone, Cal? né? E Né? pode ser Bebê bebê. reborn. É. É linda demais. Deus te E você é abençoe, pequenininha, viu? titia. Titia te ama muito. Titia vai mimar muito você. Viu? Olha, É preguiça. Sou muito gata. E eu já tô aqui, ó, pegando minha menininha no colo, minha gente. Olha que coisa linda. É minha também, não é só de colo, não. É minha também, que eu sou a titia. Olha, ela gostou do meu colinho, ela não chorou nem Oi, nada. ela não chorou, ela tava chorando. Não é? E eu, antigamente, eu não sou fulana pra pegar o João Miguel, que eu não sabia. Agora que ela me deu, eu peguei direitinho. Foi, Cláudia? Tô pegando Foi. direitinho, tô? Tá certo. Ela gostou da titia dela. Titia te ama Isso, muito. Titinha, fica aí, balança que a noite é longa. É, eu cuido. Viu? Mamãe ajuda. Viu? E vovozinha tava doidinha querendo esperar, né, era qual? Foi, Pra ver beijão. João, mas não aguentou não. Ela teve que resolver as coisas, gente. Aí manhã, mas manhã tava aqui com o Clau esse dia todinho. Manhã foi que foi com o Clau, o parto não foi Clau. Foi. Ficou esses dias todinho. Aí manhã foi e eu vim pra ficar um pouquinho com o Clau. Né, nega? E tu tá aí? Como é que tá aí gostando? Tá gostando? Como é que tá a noite? Como é que tá? Toma, só Tá a ruim? noite tá meio bagunçada, mas eu tô E é? amando. É, e eu pedi de gente. Olha, Clau. Ela é linda. Ela faz um bico, ela gosta de rir. Tem uma pessoa que tá com ciúme, Tá com Thaí. ciúme, tá chorando, vou pegar. Mamãe tá aqui, calma. Tô com ciúme, mamãe. Eu tô com Já viu que ciúmes. eu vou. Toma, Pepeta. Toma, neném. Tá com ciúme, neném. Eu tô Pode com não, viu? ciúmes. Ele quer colo. Pode ficar com ciúme não da prima, não. Ele foi pra tatu agora. Oh, Pode? meu Deus. Mamãe não. Titia não pode dar colo. Titia não Titia tá sendo pode. vigiada. Titia tá de resguarde. Não pode ir, não. Mamãe depois pega. Você já tá andando. Vai andar, você já aprendeu a andar. Eu Já quero é gostou do meu colo. colinho, Cláudia? Dormia no meu colo. Depois vamos botar no beijo. Eu cheirei a toquinha, viu? Não foi o rostinho dela, não. Eita, daí relaxa. Não pode, não. Pode não. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to to
I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance, I swear. Já ia esquecendo de falar pra vocês a promoção que vai ter do queridinho Tônico Poderoso. Recebo muitos relatos de meninas falando quanto esse Tônico Poderoso é maravilhoso. Ele acelera o crescimento, diminui a queda, ele é maravilhoso pra quem tem falhas, assim como eu, né? Que preenchi minhas entradinhas de careca com esse produtinho. E, gente, promoção amanhã, tá? Vou deixar o link do meu grupo do WhatsApp abaixo do vídeo. É só vocês clicarem que vai direto pro meu grupo, tá? Na compra de amanhã, esse Tônico Poderoso aqui, gente, vai estar saindo por apenas R$ 41,00 na compra do kit completo, tá? Então, vocês vão levar todos esses produtos aqui, ó, por apenas R$ 247,77 com frete grátis para todo o Brasil, ou seja, Tônico Poderoso por apenas R$ 41,00, gente, tá muito barato. Nesse kit vai vir o Tônico Poderoso, que é o queridinho. O sérum, que não pode faltar, gente, isso aqui é maravilhoso pra quem tem falhas na sobrancelha, tá? Ele é um gelzinho que vai auxiliar no crescimento, preenchendo as falhas, tá? Homens também podem usar na barba. Vai vir o Champile, que é um shampoo exfoliante, tá? Que também tem componente de acelerar o crescimento. Pré-poo, que não pode faltar, gente, 500ml, meio litro. Isso aqui acaba o ano e você não acaba o frasco, então tá compensando muito. Só o pré-poo é sempre bota tacada, então tá compensando muito. E também shampoo e condicionador, que não pode faltar. Tem os mesmos ativos do Tônico Poderoso, então vocês vão levar essa linha completa por apenas 247. Então agora não tem desculpa pra dizer que não pode comprar o Tônico Poderoso, porque vocês vão levar tudo isso por 247, que tá muito barato. Link do grupo meu do WhatsApp aqui abaixo, tá? Vou deixar, é só vocês clicarem que vai direto pro meu grupo. Quando for amanhã, sábado, de 11h50, eu coloco o link. Então já entra pra não perder essa mega promoção. Gente, olha só, já lavei todas as louças, agora tô aqui, ó, lavando as roupas da minha pequena Maria Clara, né? Já lavei, agora coloquei aqui de molho pra o amaciante, né? Penetrar na roupinha pra ficar bem cheirosinha. Lembrando, gente, que é amaciante próprio pra roupinha de recém-nascido, tá? Próprio pra bebê, pra depois o pessoal dai, não pode. É próprio pra bebê. Inclusive, foi o mesmo amaciante que eu usei no meu pequeno João Miguel. E graças a Deus não aconteceu nada, viu, minha gente? Então, ó, é isso. Tô aqui lavando as roupinhas. Já lavei as louças, lavei agora as roupas. Falta só lavar o banheiro e tomar um banho também, que eu tô precisando. Olha eu aqui, o espelhinho. E é isso, gente. Vou finalizar aqui, né? Tirar a roupinha pra me estender. Wish I could say I was finally over you. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done in my drink at this pace. To be someone else, I would, and like all of you. I know that I'm obvious, fuck it, I made this way. But why didn't I stay when I had the chance? É isso, minha gente. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Agora vou aproveitar a minha pequena. Mostrei ela pra vocês. Lavei algumas roupinhas dela, né? Como vocês viram, tava precisando. Lavei também umas loucinhas. E é isso, tá? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!